Estamos entrevistando pelo projeto oral do TRT 18 o servidor Divino Caetano. Boa tarde, Divino. Boa tarde. Divino, em que data e local o senhor nasceu? Eu nasci no ano de 1957, no dia 5 de julho, do município de Anicuns, Goiás. Qual a origem da sua família? Seus pais são oriundos de qual estado? Meu pai é natural da cidade de Abaeté, Minas Gerais, e minha mãe é natural da cidade de Petrolina de Goiás, aqui no estado de Goiás. Divino, que memória você traz da sua infância, adolescente? Eu sempre trabalhei muito, desde os meus 7 anos de idade, em regime de economia familiar, ajudando meus pais. Você exerceu algum tipo de trabalho durante a sua infância? Trabalhei na roça. Foi um dos primeiros serviços que eu aprendi a fazer, que era trabalhar na lavoura, ajudando meus pais, plantando milho, arroz, feijão e diversos tipos de outros serviços. Quando criança, adolescente, qual a profissão que você aspirava exercer ao tornar-se adulto? Sempre que eu olhava para o céu, eu pensava um dia ser um piloto de avião. Eu achava que era uma profissão importante e quem exercesse um cargo desse aí poderia ganhar muito dinheiro. Então, vi que, com o passar do tempo, essa era uma profissão perigosa. Então, achei que deveria procurar outras profissões. Qual a sua formação? Poderia nos falar de suas experiências profissionais antes de fazer parte do quadro de servidores da Justiça do Trabalho? Eu sou formado no curso de Direito pela Faculdade Anhanguera. Antes de entrar na Justiça do Trabalho, você trabalhou de quê? Antes de entrar na Justiça do Trabalho, eu tive outros empregos. Meu primeiro emprego, eu trabalhei numa empresa de prestação de serviços. Essa empresa chama-se Empresa Juiz de Fora de Serviços Gerais. Eu exerci lá o cargo de auxiliar de serviços gerais. Depois desse emprego, eu fui trabalhar em outra empresa, que é as Centrais Elétricas do Norte do Brasil, Eletronorte, em Brasília. Lá o meu cargo era de mensageiro. Eu fazia serviços bancários, andava muito. E depois que eu saí da Eletronorte, eu fui trabalhar no Ministério da Indústria e Comércio, onde eu fiz um concurso. Esse concurso foi realizado pelo antigo Departamento de Administração de Serviço Público, que é o DASP. Esse órgão hoje já não existe mais. Obtive a primeira colocação nesse concurso. Então, foi me disponibilizado uma lista contendo mais de 20 órgãos públicos do Poder Executivo para o qual eu poderia fazer a minha escolha. Então, a minha escolha foi para trabalhar no Ministério da Indústria e Comércio. Qual era o cargo? Era o cargo de datilógrafo. A minha carteira de trabalho está assinada como datilógrafo. E lá permaneci trabalhando até o dia em que fui nomeado para fazer parte do quadro de servidores do Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região,
com sede em Belo Horizonte naquela época. Divino, como deu o seu ingresso na Justiça do Trabalho? Em que ano? Eu ingressei na Justiça do Trabalho no ano de 1980, mediante concurso público, onde eu fui classificado como no oitavo colocado do certame realizado. E aí, após a realização desse concurso, eu aguardei o momento da minha convocação. Essa convocação só veio ocorrer depois de 1 ano e 8 meses da homologação do resultado do concurso. Divino, você é um dos servidores remanescentes da terceira região. Dizem que no início, quando este tribunal era jurisdicionado à terceira região e posteriormente à décima, muitas dificuldades foram enfrentadas. Havia falta de pessoal, móveis, materiais básicos, como caneta, papel, etc. Você confirma isso? Poderia falar sobre o assunto? Confirmo tudo isso aí e muito mais. Naquela época que eu iniciei aqui na Justiça do Trabalho, computador não existia. As máquinas de escrever que existiam nas secretarias e nos demais setores do tribunal eram máquinas manuais. Máquinas manuais das quais eu fui trabalhar com uma máquina manual Olivetti. Naquela época, aqui na capital existia apenas duas máquinas de escrever elétricas. Uma ficava na secretaria da sala de audiência da primeira vara e a outra na secretaria da sala de audiência da segunda vara. E as dificuldades eram imensas. Tudo dependia do tribunal em Belo Horizonte. Um pedido de material, muitas vezes, levava em torno de 30 a 40 dias para ser atendido. Esse pedido que era feito aqui, para lá, era encaminhado via malote. Quando éramos atendidos, esse material vinha por malote. Já é o suficiente para saber que no malote não pode caber muita coisa. E muitas vezes, esses materiais eram atendidos apenas parcialmente. Muitas vezes nem vinha a metade do que necessitávamos para realizar os trabalhos dos setores do tribunal. Você disse que faltava materiais, tá? E como é que vocês faziam para suprir a necessidade? Havia doações, havia cota entre vocês para comprar esses materiais? Não, nós não comprávamos. Eu mesmo nunca cheguei a fazer nenhuma doação para compra de material. Mas quando isso ocorria, que faltava materiais para funcionamento e para que não parasse os serviços essenciais, muitas vezes nós recorríamos a advogados, recorríamos a sindicatos dos trabalhadores, eram eles quem nos socorria nesses momentos de falta de materiais para o funcionamento da justiça nessa época. Divino, houve melhora para as juntas de conciliação localizadas no estado de Goiás quando da instalação da 10ª região? Com a criação do Tribunal Regional do Trabalho da 10ª região,
com jurisdição apenas no estado de Goiás, Distrito Federal e Tocantins, tudo ficou mais fácil. Porque aí diminuiu as dificuldades que eram tantas quando nós pertencíamos ao TRT da terceira região. O TRT da terceira região possuía como jurisdição os estados de Goiás, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Distrito Federal. Então, eram essas as causas que mais dificultavam o atendimento das nossas necessidades. Era muito grande, né? Era uma extensão territorial imensa. Divino, o TRT de Goiás foi instalado em 30 de novembro de 1990. Você se recorda daquele momento? Poderia falar quem foram os personagens principais? Eu recordo plenamente como se fosse hoje. Recordo da luta do deputado federal, naquela época, João Natal, que batalhou muito para conseguir a aprovação deste tribunal. Gostaria também de registrar aqui o apoio e a luta da desembargadora doutora Ialba, que foi uma das pessoas que lutou diuturnamente para a instalação deste tribunal. Se você fosse olhar hoje, quem é o pai do TRT 18? Foram várias pessoas que lutaram ombro a ombro. Mas para que este tribunal fosse instalado, eu diria que seria a pessoa de meu professor de Direito do Trabalho junto à Faculdade Anhanguera, Dr. Enio Galassa Lima. Ele foi uma pessoa importantíssima que nós devemos tudo a ele. Naquele início, quais eram as dificuldades enfrentadas pelos pioneiros do nosso regional? Logo que o tribunal foi instalado ali em 1990, o que vocês enfrentaram de dificuldade? Foram várias essas dificuldades. Essas dificuldades foi devido à falta de sede própria para instalação deste órgão. Foi a falta de servidores para que esse órgão começasse a funcionar. Não tinha servidores para que tudo fosse iniciado. Divino, você trabalhou com os classistas, né? Sim. Eles já não existem mais na Justiça do Trabalho. Na época, eles eram importantes? Sim, eles eram muito importantes. Vez que, com a representação classista, havia um equilíbrio, tanto da parte de empregados e empregadores. Esses juízes classistas auxiliavam muito ao juiz presidente das varas. Eles eram responsáveis por grande parte dos acordos realizados. Como servidor, você atuou grande parte em varas do interior, tá certo? Positivo. Eu
atuei. Fale-nos sobre as dificuldades enfrentadas por aqueles que atuavam no interior. As condições de trabalho eram satisfatórias? Havia servidores suficientes? As dificuldades para o funcionamento das varas do interior, por onde eu passei, foram as mesmas as dificuldades encontradas aqui para a instalação do nosso tribunal. Não existia sede própria para instalar as varas. Não existia servidores do quadro do tribunal. E tudo dependia dos governos municipais, governo estadual, sendo que o governo estadual cedia servidores, as prefeituras servia servidores, eram colocados à disposição da Justiça do Trabalho. E muitas vezes as instalações físicas também eram fornecidas pelas prefeituras. O tribunal não tinha verba e nem tinha sede própria, onde começaram a funcionar essas varas. A grande dificuldade para o início desses trabalhos não param por aí. Eu fui responsável, quando da instalação das varas do trabalho do interior, a saber, vara do trabalho de São Luís de Montes Belo, vara do trabalho de Iporá, vara do trabalho da cidade de Goiás. No primeiro dia de inauguração destas varas, lá eu estava. Fui para lá para fazer a abertura dos livros, treinar o pessoal e selecionar os processos trabalhistas que foram para lá encaminhados. Esses processos estavam em tramitação nos juízes de direito, nas diversas comarcas dessa cidade com a qual eu me relacionei. Então, esses servidores que foram para lá no seu primeiro dia, tudo para eles era novidade, tudo era dificuldade. Por quê? Porque eles não tinham conhecimento do que era aquele tipo de serviço. Então, essa foi uma das grandes dificuldades para a instalação dessas varas. Divino, em 1999, Antônio Carlos Magalhães articulou o fim da justiça trabalhista. O TRT 18 foi um dos regionais que travou uma grande batalha em defesa da Justiça do Trabalho. Se recorda daquele momento? Fale-nos a respeito. Antônio Carlos Magalhães jamais achou que a sociedade ia aceitar a extinção da Justiça do Trabalho e jamais pensou que haveria uma grande manifestação popular em Brasília, com pessoas indo dos mais distantes rincões deste Brasil, lutar contra o fim desta especializada. Acredito que esse cidadão prestou um desserviço ao nosso país. Certamente, ele queria voltar ao tempo em que os trabalhadores do nosso Brasil viviam sendo explorados, trabalhando em condições análogas a escravos. Então, acredito que valeu a pena nós de Goiás ter feito parte da maior caravana que lutou contra a extinção da Justiça do Trabalho. Lá estive
por mais de 3 vezes. Estive acompanhando vários colegas do tribunal, estive ao lado da doutora Ialba, que foi uma das coordenadoras desse movimento do nosso estado, e que valeu a pena, porque senão hoje eu não estaria aqui nesse momento dando esse depoimento. Divino, o TRT de Goiás é um dos tribunais mais jovens do Brasil e é considerado um dos melhores, servindo até de modelo para outros regionais. Como servidor pioneiro, que viu todo o desenvolvimento da Justiça do Trabalho no Estado, viu o TRT 18 nascer e crescer. Esperava que chegasse a esse ponto? Sim. Eu sempre pensei positivo. Sabia que no começo tudo ia ser difícil. Criou-se um Tribunal Regional do Trabalho e na lei que criou esse tribunal, do meu ponto de vista, houve uma grande falha. Por quê? Ao criar o tribunal, deveria ter se criado os cargos de servidores para que esse tribunal viesse a funcionar. Deveria ter criado os cargos de magistrados, mas não foi criado. Foram muito as dificuldades, foi muito a espera da aprovação pelo Congresso Nacional a criação desses cargos. Como não existia esses cargos, o tribunal foi instalado com muita dificuldade, passou a funcionar com a maioria dos cargos ocupados por servidores do Estado, por servidores de município, porque não tinha como nomear servidores. Posteriormente, é que foi realizado concursos para suprir essas lacunas, essas dificuldades. Com a realização de vários concursos para preenchimento de cargos de servidores, para preenchimento de cargos de juízes, é que passou-se a viver um novo tempo. Nesses concursos, eu tive a oportunidade de lá estar trabalhando. E com a realização e nomeação destes servidores, vieram aqueles servidores aprovados no concurso, que foram preenchendo os cargos que existiam no tribunal, pessoas essas que estavam preparadas, tinham conhecimento o que era a Justiça do Trabalho, como funcionava, o que tinha que ser feito. Não quero aqui desmerecer de forma alguma aqueles que foram também os pioneiros na instalação do nosso tribunal, que é os servidores que foram cedidos aqui para nós. Se não fossem eles, não tínhamos iniciado nada. Então, por isso, hoje, nosso tribunal ocupa-se papel de destaque. Não podemos deixar de citar aqui um outro fator muito importante do meu ponto de vista, foi a chegada da informática. Com a informatização, houve um grande avanço
tudo passou a ser mais célere. Então, esses são os fatos que ocorreram, que contribuíram para que o nosso tribunal venha ocupar o ponto de destaque no cenário nacional. O nosso tribunal, apesar de novo, ele é um tribunal formado por excelentes profissionais, tanto servidores quanto juízes, que muito têm contribuído para a paz e a justiça social, não só do estado de Goiás, mas para a justiça social de todo o Brasil. Quero citar aqui um exemplo de que o nosso tribunal, ele está aqui para fazer justiça aos trabalhadores de todo o país. A exemplo do que ocorreu quando recebemos uma carta precatória oriunda da 14ª Vara do Tribunal da 2ª Região. Recebemos essa precatória para que fosse feito a penhora, avaliação e posterior leilão de um latifúndio dentro de nosso estado. Esse latifúndio possuía 26 mil alqueires de terras no estado de Goiás e 30 mil alqueires dentro do estado de Tocantins. Lá estavam, nesta propriedade, apacentado somente o que eu contei, marquei e entreguei para os legítimos donos que arremataram a propriedade porteira fechada, 165 mil cabeças de bovinos, mais de 100 equinos, mais de 100 máquinas pesadas, caminhões, pá carregadeira, patrol, trator de esteira, mais de 500 cabeças de suínos. O nosso tribunal serve de destaque para muitos outros tipos de serviço. Temos aqui exportado servidores para outros regionais que lá estão contribuindo e contribuiu muito em prol da justiça do trabalho. Eu acredito que o nosso tribunal deveria receber homenagens por tanto que ele tem feito em prol da justiça do trabalho. Um trabalho monstruoso como esse que foi realizado referente a essa carta precatória, a Vara VASP de São Paulo, nós não vamos ter mais. É o da fazenda Piratininga? Essa fazenda era exatamente a fazenda Piratininga. Como foi sua atuação lá, Divino? Poderia falar desde o início? Eu atuei na fazenda Piratininga durante um período aí de 5 anos. Você fazia o que lá? Eu fui destacado várias vezes para cumprir diligência. A primeira diligência que eu fiz na fazenda Piratininga foi proceder à penhora do imóvel, dos bens semoventes que ali se encontravam. Lá, chegando, procedi à penhora, a avaliação destes bens. Mas foi muito tempo para fazer a contagem de parte dos animais que lá estavam apacentados.
ao retornar com o cumprimento deste mandado judicial de penhora, voltei e fiquei aguardando a realização do leilão desses bens que nós fizemos a penhora, eu e uma equipe de mais 6 oficiais de justiça. Tudo aqui do TRT 18? Todos do TRT 18. Divino, só para explicar melhor, a Fazenda Piratininga, ela pertencia a quem? E por que que ela foi interditada? A Fazenda Piratininga pertencia ao empresário Wagner Canhedo, que também era o dono da empresa de aviação civil VASP. Como existiam vários processos em tramitação em todos os tribunais regionais do Brasil contra a VASP, e esses processos eram uma dificuldade imensa. Todo processo trabalhista? Todos os processos trabalhistas. Era uma dificuldade imensa para encontrar bens. Então, achou-se por bem centralizar todos os processos desta empresa em uma única vara do país. E esta vara foi a vara VASP, que é a 14ª vara do trabalho de São Paulo. Então, com a devolução da carta precatória devidamente cumprida para São Paulo, foi realizado a venda do imóvel e, com a venda desse imóvel, recebemos nova carta precatória. O nosso tribunal recebeu essa incumbência de entregar tudo que lá se encontrava. E você foi um dos que foi lá fazer a avaliação dos bens? Sim, eu na primeira etapa fiz a avaliação. E na segunda etapa também voltei para fazer a entrega destes bens. Meu nome foi escolhido pela administração do tribunal naquela época. Você foi sozinho na época? Não, né? Quando eu fui fazer a entrega dessa fazenda, eu fui acompanhado de mais um oficial de justiça. Foi o servidor Marcelo Mendes. Sabe-se que havia muitos bens dentro dessa fazenda e muitas pessoas, né? E ali, como que você procedeu para cumprir essa diligência? Você era uma pessoa respeitada, assim, como que era? Porque, imaginando assim, eu penso que você correu até risco de vida ali, não é? Ao chegar na fazenda, para efetuar a emissão na posse do novo dono, fui mal recebido pelo gerente da fazenda, que ligou para o antigo dono, e o antigo dono deslocou de avião de Brasília para a fazenda, que tentou de todos os meios impedir a posse do novo dono. Essa posse foi feita com a presença da Polícia Federal, mas o antigo dono não quis sair da fazenda naquele momento. Mas o novo dono passou a administrar a fazenda no dia seguinte. No dia seguinte, já fomos realizar o trabalho de campo, onde fechamos os animais
começamos a contagem e marcação do rebanho bovino. Enquanto os peões contratados pelo novo dono e dos peões, que eram todos vaqueiros, é o que cuidava do gado, fechavam os animais, eu comecei a fazer entrega de todos os veículos que possuíam dentro da propriedade e que fazia parte da arrematação. Era muita coisa. Era mais de 100 equipamentos e, de início, era 26.226 cabeças de animais. Foi muito difícil porque eu nunca tinha me deparado com a situação daquela. Nunca tinha visto uma fazenda com dois gerentes e nunca tinha visto uma fazenda com dois donos. E eu tinha que lidar com isso, pois o antigo dono entrou com vários recursos e, enquanto não foi julgado todos esses recursos, ele continuou lá. Só que o meu trabalho, no cumprimento do mandado, prosseguiu-se normalmente. Era muito difícil os meus finais de semana. Toda sexta-feira, às 17 horas, o antigo dono lá estava. E sempre questionando e cobrando o que foi feito durante a semana. E tudo que tinha sido feito durante a semana estava sendo acompanhado e fiscalizado pelo seu antigo gerente. Não fiz nada lá sem que ele tomasse conhecimento. Todos os bens que eram entregues ao novo dono era feito na entrega do representante do antigo dono, que era o Sr. Wagner Canhedo. Era confeccionado um mandado de entrega de bens, o qual o novo proprietário recebia o bem, assinava o termo de recebimento e o representante do executado assinava, dando ciência daquele cumprimento. Divino, um outro destaque do seu trabalho aqui no TRT 18 foi uma fazenda aqui em Goiás que tinha um trabalho análogo ao de escravo. Você poderia falar sobre o seu desempenho lá? Quando eu era diretor do Serviço de Mandados Judiciais, fui convocado pela juíza da 8ª Vara, doutora Elza, para comparecer na sala de audiência onde estava sendo realizada uma audiência. Chegando lá, a doutora Elza me disse: quero que você me acompanhe para uma inspeção judicial em Trindade. Ela paralisou a audiência, adiou a continuidade dessa audiência para as 16 horas. Então deslocamos para a fazenda que fica em um local denominado Santa Maria, que é um distrito pertencente ao município de Trindade. Chegando lá naquela propriedade, encontramos vários trabalhadores trabalhando em um campo de semente, trabalhadores rurais. Essas pessoas eram pessoas humildes, que vieram todas do Nordeste,
dos estados de Maranhão, Ceará e Piauí. Mais ou menos quantas pessoas, né? Existia naquele momento 30 pessoas trabalhando lá naquela propriedade. Esses trabalhadores estavam trabalhando em um campo de semente de capim, para dois arrendatários de uma propriedade rural. Essas pessoas arrendaram o imóvel e foram fazer a colheita de semente. Ao chegar no local, constatamos que esses trabalhadores estavam trabalhando sem as mínimas condições. Eram pessoas muito humildes, que moravam no mato, debaixo de pés de manga. Alguns dormiam em uma tapera abandonada, que nem telhado tinha. A água que esse pessoal usava para beber, tomar banho, passava dentro de uma outra fazenda que ficava acima da nascente. Essa água passava por dentro de um mangueiro. Então a água que sobrava dos porcos, água contaminada, suja, era a água que serviam para esses trabalhadores usar. E ali, como foi a sua atuação a princípio? Você ficou responsável por cuidar daquela situação ali? Como que foi? Ao ser realizado a inspeção judicial em loco, onde estava presente eu, a juíza doutora Elza, a diretora de secretaria Estael, ela, diante daquela situação... Tinha um procurador junto? Ela, diante daquela situação, que também estava presente o procurador do trabalho, doutor Antônio Carlos, dois fiscais do Ministério do Trabalho, o presidente do Sindicato Rural de Trindade, ela determinou imediatamente a paralisação dos trabalhos devido àquelas condições de trabalho em que ali se encontravam os trabalhadores. Ao retornarmos para Goiânia, para prosseguimento da audiência, a doutora Elza me perguntou sobre o que poderia ser feito. Nunca fui de dar palpite em nada, a não ser que me fosse perguntado. Naquele momento eu respondi para ela que a interdição daquela fazenda e a paralisação dos trabalhos poderia causar um prejuízo muito grande, tanto para o dono do imóvel, quanto para os dois arrendatários, e quanto para aqueles trabalhadores que estavam ali executando aquele trabalho e sem receber os seus salários por mais de 90 dias. Então, ela perguntou para mim o que poderia ser feito. Expliquei a ela que, se caso viesse uma chuva repentina, porque é normal às vezes no começo de agosto chover, ou no máximo até dia 7 de setembro, toda aquela semente que não tivesse armazenada não tinha mais nenhuma serventia. Então a juíza foi e me perguntou se eu daria conta de realizar
aqueles trabalhos que estavam sendo realizados ali pelos arrendatários. Na oportunidade, respondi a ela que sim. Mas, desde que me desse respaldo também, e que alguém acompanhasse a realização do meu trabalho, para que no futuro não viesse a ser levantada nenhuma suspeita sobre a minha pessoa, sobre a minha administração daquele trabalho que se encontrava naquelas condições. Trabalhadores em número de 30, com mais de 90 dias sem receber os seus salários. Fornecedores, todos sem receber. Posto de combustível, açougue, supermercado, e todos queriam receber. Naquela oportunidade, a doutora Elza chamou as partes e deu-se início ao prosseguimento da audiência. Foi quando ela comunicou ao Ministério Público do Trabalho, através do Dr. Antônio Carlos, de que a partir daquele momento ela estava me designando para realizar todo o trabalho que estava sendo feito naquele campo de semente. Essa nomeação foi feita através de ata de audiência, com o pleno consentimento do representante do Ministério Público do Trabalho, por parte dos fiscais do trabalho, do Ministério do Trabalho, que ali também estavam presentes, e por parte do representante do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Trindade. Então, no dia seguinte, já fui dar início aos trabalhos daquilo que me foi determinado. Tinha muita semente já colhida, então determinei que desse-se início imediatamente à usinagem das sementes, que já poderia ser vendida, e começarmos a arrecadar dinheiro para pagar primeiramente os fornecedores, pois ninguém vive hoje sem comer, principalmente um trabalho pesado como era aquele trabalho de campo. Paralisei o corte do capim, fiz contato com pessoas do meu relacionamento lá na cidade de Campos Belo, no estado de Tocantins, com pessoas do ramo de semente em Imperatriz, no Maranhão, e Deus abriu as portas que estas pessoas interessou pela compra de parte das sementes. Essas pessoas pediram a amostra da semente. Ao ser feito a análise, eles fizeram um compromisso comigo de comprar toda a produção, já que a semente era de primeira qualidade. Ao completar um caminhão de semente, comuniquei com o Dr. Antônio, que é o representante do Ministério Público, comuniquei com o presidente do sindicato, dando ciência a eles de que no dia seguinte, às 9 horas da manhã, eu iria pesar e receber o primeiro caminhão de semente, e que eu exigi a presença dos dois para que houvesse transparência do meu trabalho. E assim procedemos. Vendi, recebi, compareci na secretaria da segunda vara, pedi a emissão da guia
e fiz o recolhimento da quantia arrecadada. Foi o primeiro dinheiro que entrou lá neste novo trabalho. Logo em seguida, procedi à venda do segundo caminhão de semente e adotei o mesmo procedimento do primeiro. Com esse dinheiro arrecadado, compareci ao supermercado que tinha oferecido os alimentos para os trabalhadores, que tinha vendido esses alimentos fiado, e paguei toda a dívida. Não só paguei toda a dívida do supermercado, mas como fiz novas compras ali, pois queria dar prioridade a ele, porque foi ele que nos socorreu nos momentos difíceis. Negociei a dívida com o posto de combustível, negociei com o açougue e todos abriram as portas. Compareci ali, mostrei para eles quem era eu e por que eu estava ali, mediante a apresentação de uma ata da audiência. Todos ficaram cientes de que estava ali não era um aventureiro, e sim um representante da justiça, vez que fui nomeado para solucionar os problemas que ali estavam, e assim fez. Divine, com relação aos trabalhadores, quais as providências que você tomou para tirar eles daqueles alojamentos inapropriados? Alugamos uma casa na cidade, em condições dignas. E nesta casa eram feitos alimentação destes trabalhadores. Contratamos banheiros químicos, já que não existia nada disso no local. E, após sanar as dívidas com os fornecedores, e após a venda de mais semente, eu efetuei o pagamento de um mês de salário dentro do Sindicato Rural de Trindade, junto com a pessoa do seu presidente, junto com a pessoa do Dr. Antônio Carlos, representante do Ministério Público do Trabalho. Nós fizemos esse pagamento após a confecção de uma folha de pagamento, feito os cálculos do salário dos trabalhadores, todos receberam seu primeiro mês de salário. Tinha salários atrasados? 3 meses que eles ali estavam sem nada receber. E, ao terminar de usinar aquelas sementes que já estavam preparadas, contratei máquinas para continuar o trabalho da colheita de semente. Procedemos a colheita de toda a área. Providenciei lonas, caso houvesse uma emergência, caso viesse alguma chuva extemporânea, que é aquela chuva fora de época, essas sementes seriam cobridas. Para dar seguimento, nós, já com os salários em dia, com fornecedores em dia, tivemos um fôlego e conseguimos vender as sementes ali produzidas por um preço melhor. Esse dinheiro arrecadado foi o suficiente para efetuar o pagamento
dos encargos sociais das pessoas que ali estavam. Procedemos à assinatura do contrato de trabalho de cada trabalhador. Recolhemos o FGTS na conta vinculada. Recolhemos o INSS. E com a sentença do processo foi imposto aos patrões, tanto ao proprietário da fazenda quanto aos arrendatários, uma multa, além da confecção de 100 cartilhas com orientação dos direitos dos trabalhadores rurais, com a condenação dos patrões de uma multa para uma entidade social pelo descumprimento das normas do trabalho, pelas condições análogas de escravos que ali encontrava aqueles trabalhadores, nós efetuamos o pagamento da multa estipulada, nós pagamos a confecção dessas cartilhas com os direitos dos trabalhadores rurais, nós pagamos as cestas básicas como multa para uma entidade social existente em Trindade, que é a Vila São Cotolengo. Tudo isso foi feito com o fruto daquele trabalho realizado ali por mim, pelos trabalhadores, pelo sindicato rural, pela juíza doutora Elza, por parte dos fiscais do Ministério do Trabalho, por parte do procurador do Ministério Público do Trabalho, doutor Antônio Carlos, que era o patrocinador da causa. Ao efetuar estes pagamentos e encerrar os trabalhos, prestei conta à 8ª vara de tudo que ali foi arrecadado, através de cheques e depósitos com comprovantes juntados aos autos. Foi marcada-se uma audiência. Nesta audiência, foi convocado o proprietário do imóvel, os arrendatários e as pessoas que lutaram ali comigo lado a lado. Naquela oportunidade, como não houve acordo entre arrendatários e proprietário do imóvel, para dar a destinação final do dinheiro que sobrou, já que tínhamos dinheiro em caixa, mais de 60 mil reais, dinheiro que sobrou, depois de tudo que foi feito, depois das obrigações todas cumpridas, depois de nós contratarmos 3 ônibus, esses ônibus levaram aqueles trabalhadores que lá estavam trabalhando naquelas condições para suas terras natal. A juíza doutora Elza achou por bem remeter o processo para a justiça comum, o que foi feito com consentimento e a concordância do Ministério Público do Trabalho, porque naquele momento deixou-se de ser uma ação, uma disputa entre patrão e empregado, e sim uma ação de natureza civil, já que não houve acordo entre as partes que estavam ali. Este processo foi remetido para a Justiça Comum
bem como transferido o dinheiro que lá estava em caixa. O destino final desse dinheiro, eu não sei qual foi, mas certamente está lá registrado no processo. Divino, você sempre foi muito respeitado dentro do nosso tribunal, pelo seu comprometimento, pelo seu desempenho e pela sua dedicação. Quando vem em sua mente o nome TRT, considerando todos esses 43 anos de prestação de serviço à instituição, o que lhe vem à mente? Me sinto lisonjeado, porque do que estão falando aí sobre a minha pessoa? Isto me engrandece muito. E posso dizer o seguinte, que é um motivo a mais para mim continuar desempenhando aqui o meu papel, desempenhando com dedicação e empenho, realizando aqui um bom trabalho, pois eu acredito que é por aí que nós fazemos a justiça social, é por aí que nós contribuímos para o engrandecimento do nosso tribunal. De todos esse tempo que você trabalha aqui, quais os fatos que mais marcaram a sua permanência aqui na Justiça do Trabalho? O que mais lhe marcou? O que, que você nunca esquece? Aqui neste tribunal, aconteceu de tudo comigo. Ocupei inúmeros cargos. Fica difícil até de citar por onde passei. Mas no meu dossiê encontra-se registrado tudo que aqui fiz. Trabalhei muito, tive muitas surpresas. A nossa vida é feita de surpresas. É feito de erros e acertos. É feito de vitórias e derrotas. Eu nunca me abati com nada que aconteceu comigo. Sempre por onde passei, foi porque me chamaram para contribuir com a justiça do trabalho. Um fato que me marcou muito e que eu não vou esquecer é que no início da minha vida trabalhei no campo, exercendo as mais diversas atividades. Ao completar 18 anos, saí de casa à procura da sorte. Procurei estudar, pois sabia que através do estudo eu poderia obter uma vida melhor, uma vida mais digna. Sei que o trabalho do homem do campo tem muito valor, mas às vezes não é reconhecido aquele valor que tem o homem do campo. Ao chegar aqui no tribunal, fui convocado para realizar vários serviços. Serviços estes ligados ao agronegócio, junto a empresas rurais, junto a latifúndios rurais, junto a chacras, fazendas e sítios. Trabalho este que aprendi a fazer quando criança e venho fazendo até hoje. Além desses fatos, me ocorreu um fato interessante.
Fui cumprir um mandado judicial em uma fazenda bem próximo, distante aqui 40 quilômetros, para proceder à penhora, avaliação e remoção de uma máquina que estava em uma fazenda indevidamente. Esse trator estava ali realizando serviço na propriedade e pertencia ao CRISA. CRISA é uma empresa de economia mista, a qual foi decretada a sua liquidação extrajudicial, e esta empresa possuía máquinas à disposição das prefeituras municipais de todo o estado de Goiás, além de sindicatos rurais, associações de pequenos produtores rurais. E com a liquidação extrajudicial desse órgão, todos os bens da empresa deveriam ser vendidos através de leilão para garantir as suas dívidas. Ao chegar no local, com um representante do CRISA, que iria receber aquele bem que estava ali retido indevidamente, fui surpreendido com a notícia de que o trator não estava mais naquela propriedade. Como eu vi os trabalhos realizados ali e sabia que aquele trabalho tinha sido feito em questões de dias, chamei os trabalhadores daquela fazenda, indaguei a todos aonde que estava a máquina que realizou aquele trabalho. Ninguém sabia aonde ela estava. Ninguém viu essa máquina sendo embarcada na fazenda. Um trator de esteira com 16 toneladas não sai andando pela estrada fora. Há a necessidade de ser embarcado em uma prancha própria para esse fim. Como todos negaram a dar o paradeiro da máquina, eu disse a eles que todos seriam conduzidos à força perante ao juiz auxiliar de execução, que naquela época era presidido pelo juiz doutor Cleidmar Castro de Almeida, e que era melhor eles pensarem melhor, que ao chegar aqui, eles iam ter que dar conta daquele trator, porque eu não podia sair dali sem que ninguém soubesse, principalmente um gerente que administra uma propriedade do tamanho daquela. Todos continuaram negando. Solicitei o comparecimento da polícia no local. Ao chegar as viaturas no local, eles viram que eu não estava ali para brincadeira. Naquela oportunidade, um empregado da fazenda começou a chorar e pediu para mim não prendê-lo, porque eu estava em cima do trator e não estava vendo. Pedi um tempo para os policiais, olhei ao lado, tinha um galpão. Esse galpão era coberto por telha ondulada. Ele era fechado dos quatro lados também por telha ondulada. Achei muito estranho, porque um galpão daquele tamanho, sem uma janela, sem uma porta de entrada. Então, determinei ao gerente que desparafusasse a primeira telha, que eu queria ver o que tinha naquele galpão. Ele foi resistente e insistiu que não ia abrir o galpão.
Eu disse a ele que se ele não abrisse, eu também não ia abrir o galpão, mas que eu ia convocar uma máquina, ia contratar uma máquina e eu ia abrir o galpão à força. Que eu já estava com a polícia ali. E quando ele viu que eu não estava para brincadeira, ele foi e retirou a primeira telha. Abriu uma telha para que eu pudesse entrar dentro do galpão, porque o galpão estava todo lacrado. Naquela oportunidade, eu vi que tinha algo estranho dentro do barracão. Tinha uma terra mexida recentemente e comecei a andar em cima. Logo percebi que tinha alguma coisa ali. Chamei os trabalhadores da fazenda e pedi que eles abrissem totalmente a frente do galpão, que eu queria saber o que estava lá. Naquela oportunidade, eu comecei a deparar com palhas de arroz. Logo em seguida, retirando as palhas de arroz, eu encontrei uma lona. Ao encontrar a lona, abri, tive uma grande surpresa. Eles tinham feito uma escavação com a própria máquina e ali dentro eles camuflaram essa máquina para que ninguém viesse a retirar aquela máquina. E certamente, com o passar do tempo, eles pudessem ficar com a mesma. Então, naquele momento, com a ajuda de dois guinchos, retirei esse trator de dentro do galpão, levantamos o trator com dois guinchos e uma prancha, entrou por baixo dessa máquina e ali eu cumpri a diligência, que era penhora, avaliação e remoção do bem. Esse fato foi marcante na minha vida, na minha carreira, aqui deste tribunal. Foram muitos, mas esse foi o que mais me causou surpresa. Divino, que mensagem você gostaria de deixar registrada para aqueles que futuramente terão acesso a este depoimento? Gostaria de deixar registrado que sempre que propomos a fazermos alguma coisa, essas coisas devem ser feitas com amor, carinho e dedicação. É poder dizer que valeu a pena ter trabalhado perante a Justiça do Trabalho durante esses 38 anos. É poder dizer que sinto-me confortado em ter realizado aqui um trabalho que a minha força de trabalho contribuiu para a realização da justiça social. É poder dizer que sinto-me grato e realizado profissionalmente em saber que a minha força de trabalho contribuiu para um país melhor e mais justo. Caetano, na opinião de Divino Caetano. Divino Caetano é uma pessoa que nasceu lá distante, no meio rural, cresceu trabalhando muito, morando em uma casa humilde, em um rancho de sapê,
paredes de pau a pique e que procurou trabalhar muito, ajudar a seus pais e irmãos, uma pessoa que estudou lá naqueles rincões, em escola rural, fazendo o seu curso primário com muita dificuldade, pois a escola em que frequentou ficava distante da sua casa, mais de 4 quilômetros, e esse percurso era feito a pé todos os dias. Naquela época não existia transporte escolar, não existia merenda escolar, tudo era diferente do que é hoje. Ao concluir os meus estudos, quarta série primária, fui estudar na cidade de Avelinópolis, cidade aquela que pertencia ao município de Anicuns e que posteriormente passou a ser município. Lá, dei continuidade aos meus estudos, fazendo a sexta, sétima e oitava série, em período noturno, pois tinha que estudar durante a noite, porque no dia seguinte eu tinha que levantar cedo para trabalhar, dar continuidade aos os meus compromissos, que era ajudar meus pais. Então, esse é o Divino Caetano. Pessoa que trabalhou, lutou desde infância. Ao concluir o primeiro grau, deslocou-se para Brasília à procura de dias melhores. Lá, chegando, não foi fácil. Com apenas um primeiro grau, concorrendo com pessoas preparadas, com pessoas com as melhores condições de vida, foram muitas as dificuldades pela concorrência. A vida é a gente fazer aquilo que gosta com amor e dedicação. É poder ajudar ao próximo. É podermos fazer o bem sem olhar a quem. É promover a paz social. É estar bem com nós e os nossos próximos. E estando assim, nós estaremos em paz com Deus. Tem mais alguma coisa que você gostaria de deixar registrado que eu não lhe perguntei? Eu gostaria aqui de deixar o meu agradecimento a tantas e tantas pessoas que me estenderam a mão quando aqui cheguei. Eu não era nada, ninguém me conhecia, mas era uma pessoa que tinha vontade de vencer na vida. Agradecer aqui a pessoa do desembargador Saulo Emílio dos Santos. Naquela época, ele era servidor deste tribunal, foi o meu primeiro chefe.
agradecer aqui aquelas pessoas que me ajudaram a fazer esta carreira dentro deste tribunal. Muitas dessas pessoas já estão em casa gozando de sua aposentadoria. Outras já não estão mais aqui junto de nós, foi servir a Deus. Foram tantas e tantas pessoas que me estendeu a mão, me deu a oportunidade de fazer uma carreira dentro deste tribunal. Não poderia jamais deixar de agradecer a Deus que me deu essa oportunidade. Muitas pessoas trabalharam comigo. Posso citar como exemplo juiz Luiz Eduardo Paraguaçu, juiz Marcelo Pedra, que foram servidores deste regional na época em que eu era o diretor de distribuição de feitos. Agradecer a todos os juízes que aqui hoje estão. Os desembargadores deste tribunal, que quando ingressaram nos quadros da magistratura, já me encontraram aqui neste tribunal. Tive a oportunidade de receber na Secretaria do Foro, no seu primeiro dia de juiz aqui em Goiânia, o doutor Praton. Gostaria de agradecer aqui quem me indicou para estar aqui neste momento dando o meu testemunho. Gostaria de agradecer aqui. O desembargador eu peço. Eu gostaria de agradecer aqui a pessoa que sempre me apoiou nas minhas andanças por este estado afora e que aprovou o meu nome, que se não fosse essa pessoa, certamente todo o meu trabalho realizado em prol da justiça do trabalho do estado de Goiás passaria em vão. Mas com a minha escolha, com a escolha do meu nome pelo desembargador Dr. Elvésio, a quem eu devo tudo. E a Deus por ter me proporcionado esta oportunidade de estar aqui com vocês neste dia de hoje, dando esta entrevista. Divino, a Escola Judicial, em nome do TRT18, te agradece imensamente pelos seus valiosos depoimentos. Muito obrigada. Igualmente, agradeço a todos pela oportunidade.